Seja bem-vindo para esse culto de louvor e de gratidão a Deus por um semestre que termina e por um semestre que começa. A nossa palavra diante de todo este tempo de pandemia que temos vivido não é outra senão gratidão. A palavra de Deus nos diz no Salmo 100: Celebrai com júbilo ao Senhor todas as terras, servi ao Senhor com alegria, apresentai-vos diante dele com cântico. Sabei que o Senhor é Deus, foi Ele quem nos fez e dele somos. Somos o seu povo e rebanho do seu pastoreio. Entrai por suas portas com ações de graças e nos seus átrios com hinos de louvor. Rendei-lhe graças e bendizei-lhe o nome. Porque o Senhor é bom, a sua misericórdia dura para sempre e de geração em geração a sua fidelidade. É por isso que nós estamos aqui, para agradecer a Deus. Porque o nosso Deus é bom, porque a misericórdia de Deus dura para sempre e a fidelidade de Deus se estende de geração em geração. Nós estamos aqui para adorar, bendizer, exaltar o nosso Deus. Nós vamos agora orar com o presbítero José Inácio, presidente do Instituto Presbiteriano Mackenzie, e logo após louvaremos a Deus com o coral da capela. Deus nos abençoe. Amém. Meus queridos irmãos, vamos curvar a nossa cabeça, de onde você estiver, vamos falar com Deus. Ó Deus, nosso Pai eterno, nós louvamos e adoramos o Teu nome na beleza da Tua santidade. Neste dia, onde nos reunimos para louvar, glorificar e exaltar o Teu nome, pelo término de mais um semestre letivo. Tantas dificuldades, tantas lutas, tantas provações, mas quantas vitórias, ó Deus, o Senhor nos concedeu nesse semestre totalmente atípico para a nossa instituição. Tanto na educação infantil, no ensino médio, na graduação, nós tivemos sim, ó Deus, dificuldades, mas o Senhor foi bondoso, o Senhor foi compassivo, o Senhor nos deu sabedoria para vencermos mais essa batalha. Continue abençoando essa instituição que é do Senhor, para a honra e glória do Teu nome. Que tudo o que aqui se fizer seja exclusivamente para o engrandecimento do Teu nome, para a edificação de todos e para, principalmente, levar a educação àqueles que nos procuram. Que todos aqueles, ó Pai, professores, colaboradores, dirigentes, sintam a Tua boa mão sobre a vida de cada um. E, ao nos preparar para um semestre que se aproxima, o Senhor esteja nos dando igualmente sabedoria para conduzirmos bem durante todo o semestre que se avizinha. Oramos assim, com os corações gratos, e fazemos em nome do Teu Filho Jesus. Amém.
Graça e paz. A palavra de Deus fala no Salmo 98, nos versos de 1 até 3. Cantai ao Senhor um cântico novo, porque Ele tem feito maravilhas. A sua destra e o seu braço santo lhe alcançaram a vitória. O Senhor fez notória a sua salvação, manifestou a sua justiça perante os olhos das nações. Lembrou-se da sua misericórdia e da sua fidelidade para com a casa de Israel. Todos os confins da terra viram a salvação do nosso Deus. Por tudo que tens feito, por aquilo que estás fazendo e pelo muito que ainda farás, nosso Deus é digno de todo o louvor e de toda a nossa confiança. E você é convidado a louvá-lo e adorá-lo conosco nesse momento, sendo conduzido pelo nosso irmão, pastor Juliano Sócio. Que o Senhor nos abençoe. É a graça de Jesus que me faz caminhar. É o amor do Pai que me faz viver. O poder do Espírito está sobre mim e me faz vencer. E me faz vencer. É a graça de Jesus que me faz caminhar. É o amor do Pai que me faz viver. O poder do Espírito está sobre mim. Sobre mim, Ele se importa e me conhece bem. Ele é o Deus da minha vida. Da minha vida. Vida, o Deus da minha vida. Nós vivemos pela graça, queridos. Tudo é graça de Jesus em nós. É apenas pela graça que somos salvos. É graça de Deus derramada sobre as nossas vidas, sobre o nosso coração. Vamos cantar juntos mais uma vez? É a graça de Jesus que me faz caminhar. É o amor do Pai que me faz viver. O poder do Espírito está sobre mim, yeah, e me faz vencer. Os
Sejam todos bem-vindos a esse momento de adoração e engrandecimento do nosso Deus e Pai, que nos ama, que nos cuida, que provém todas as coisas e tem cuidado de cada um de nós, das nossas famílias, especialmente da nossa Universidade Presbiteriana Mackenzie, ao longo de toda a sua história, e não tem sido diferente neste último semestre, no qual nós estamos encerrando agora. Um semestre atípico, cheio de dificuldades, de surpresas, desafios imensos, mas Deus tem sido presente conosco, derramando sabedoria, derramando a sua graça, abrindo as portas, mostrando que o impossível, de fato, ele acontece. Nós queremos chamar a todos a uma só voz, elevar a nossa gratidão, os nossos pensamentos, as nossas vozes, ao engrandecimento desse Deus, que é o Deus verdadeiro, que é o único Deus, que de fato é a quem nós servimos e que nós queremos com alegria e a um só sentimento, tributar a Ele toda a glória, todo o louvor, reconhecendo tudo que Ele tem feito por nós, especialmente quando aqui na universidade nós estamos encerrando este primeiro semestre. Vamos orar agradecendo. Ó Senhor Deus e Pai de amor que estás nos céus, nós nos curvamos diante de Ti, Senhor, reconhecendo que só Tu és Deus, que Tu és o dono de tudo que há, de tudo que existe, és o Deus poderoso, és o Deus de toda sabedoria e que tem, Senhor, olhado para nós com graça, com misericórdia e tem estendido a Tua mão sobre todo o Mackenzie, pela nossa universidade, e nós aqui em alegria, Senhor, elevamos as nossas vozes agradecendo a Ti por toda a bênção recebida, por toda a vitória, mesmo pelas provações, Senhor, nós queremos agradecer porque Tu tens sido conosco, tens fortalecido as nossas mãos, sustentado as nossas pernas no caminhar. Enfim, Senhor, Tu tens providenciado tudo melhor para cada um de nós. Enfim, recebe a nossa gratidão, o nosso louvor, limitado pelas nossas vozes, pelas nossas palavras, mas confiado, Senhor, na mediação do Teu Santo Espírito e no nome do Senhor Jesus Cristo que nós oramos. Amém. Uma alegria muito grande participar deste culto em celebração ao encerramento do semestre do Mackenzie, instituição que nós tanto amamos e nos sentimos honrados com este convite. Que Deus abençoe sua vida, que essa irresistível graça do Senhor possa encher o seu coração e que neste dia a bênção do Senhor seja sobre a sua vida, sobre a sua casa, sobre o seu trabalho e que Jesus revele o seu amor ao seu coração. Irresistível graça que me atraiu para Ti com precioso sangue, o Senhor perdoou a mim. Na amplidão dos astros e na beleza da criação, vejo expressões da graça desse amor que me transformou. Eu sou livre para Te adorar. Eu sou livre para Te exaltar. Livre sou para Te de Jesus, o Salvador, que habitou entre nós, a verdade que me salvou.
Quando a última hora chegar, eu ouvirei tua doce voz, Senhor. Pela graça ao céu irei, eu irei, eu irei. Te conhecer, Jesus. Deus abençoe sua vida, querido, em nome de Jesus. Olá, tudo em paz? Boa tarde a todos. Nós estamos realizando esse culto em ações de graças, conforme nós planejamos no início do ano, para marcar a passagem do primeiro semestre para o segundo semestre na nossa instituição e envolver toda a comunidade mackenzista, alunos, professores, gestores e colaboradores nessa atitude de gratidão que marca esses 150 anos da história do Mackenzie. Mesmo em situações críticas de um ano completamente atípico e desafiador como este que nós estamos enfrentando em 2020. O nosso desejo é que, dando graças a Deus e celebrando os motivos que nós temos para celebrar, mesmo em meio a muito lamento por outras circunstâncias, nós possamos de fato marcar essa ocasião, 1º de julho, mudança de semestre, como um marco, um divisor de águas, que mude a nossa perspectiva como instituição e como pessoas, como família e como sociedade, do lamento para a esperança. Nesses meus 54 anos de vida, eu vi um cenário, particularmente na década de 80, considerada por muitos como a década perdida, muito semelhante em alguns aspectos com a situação que nós vemos hoje em termos de expectativa, esperança versus lamento e crítica. O fato é que naquela ocasião, certos termos que até então eram restritos às ciências econômicas e sociais começavam a fazer parte do dia a dia das pessoas mais simples e comuns. Feirantes, motoristas de táxi, professores, pastores, gente que necessariamente não dominava a terminologia, começava a falar sobre hiperinflação, sobre overnight e assim por diante. Aquela década perdida tem sido relembrada por muitos ao falar deste ano de 2020 como o ano perdido. E novamente certas expressões que até então eram restritas a uma determinada área de conhecimento começam a se tornar comuns. Novo coronavírus, Covid-19, achatamento da curva. Palavras e expressões que até então estavam restritas a epidemiologistas, sanitaristas, pesquisadores, hoje fazem parte do vocabulário de pessoas comuns. O fato é que, ao escrever essa mensagem, eu não tenho certeza que eu possa me referir às mortes no Brasil pela Covid-19 no número de 56, 58, 60, sabe lá quantos, quando você estiver vendo essa mensagem. O fato é que, diante desse cenário, o que poderia nos trazer algum tipo de esperança?
se o máximo que conseguimos hoje é desejar que essa curva chegue ao pico e algum tipo de achatamento ou de platô aconteça. Um platô que não é bom, que é ruim. Poderia ser pior, mas quando o ruim se perdura por algum tempo, ele se torna pior, obviamente, e não é do pior que nós estamos falando. O cenário que nós desejamos, que temos expectativas, é um cenário mais positivo, que venha a decrescer esses casos e essas mortes, e não apenas que venha a colocá-las num platô que seja. Ontem, dia 30 de junho, nós desejávamos que ao passar para o ano de 2000, para o segundo semestre de 2020, nós pudéssemos ter um ponto de inflexão. E de fato nós queremos simbolicamente marcar para a nossa instituição esse ponto de inflexão nesse dia 1º de julho, em que o semestre se encerra e outro se inicia. Obviamente que a vida e as circunstâncias não obedecem a folhinhas de calendário. Se assim fosse, nem mesmo os mais pessimistas teriam sido flagrados na incapacidade de prever, quando a folhinha passou de 2019 para 2020, que o ano seria tão desafiador e tão terrível como ele hoje se encontra. No entanto, hoje, dia 1º de julho, mesmo diante da possibilidade de uma instabilidade política crescente, de situação econômica agravada, de esgarçamento social nas relações entre pessoas, famílias, sociedade, grupos na sociedade, eu gostaria, diante desse cenário mal traçado e um pouco rápido, perguntar e desafiar você à reflexão: como ter alguma esperança que essa segunda metade da curva de 2020 possa ser melhor? De onde se alimenta a esperança de alguém nessa estrada tortuosa do ano de 2020, que namora todo o tempo com o precipício e com o abismo em toda esquina? Como ter essa esperança diante de cenários que não estimulam qualquer expectativa otimista? Eu gostaria de propor, independentemente de comparações de cenários, uma passagem da Palavra de Deus que se encontra em um livro chamado Lamentações, de um dos profetas que viveram tempos sombrios e difíceis que são narrados no Antigo Testamento, nas Sagradas Escrituras, e que de alguma forma trouxeram algum tipo de esperança. Leia comigo um único verso que está em Lamentações de Jeremias, capítulo 3, verso 21, e que diz: eu quero, assim falava o profeta, eu quero trazer à memória o que me pode dar esperança. Esse profeta era Jeremias. Ele vivia a situação de ser o profeta chamado por Deus para dizer ao povo que o ruim iria ficar pior, que a invasão de povos inimigos e o exílio de grande parte da população seria a única certeza que eles poderiam ter. O contexto histórico desses 5 poemas proféticos que Jeremias escreve, que tem o título de Lamentações, é a destruição de Jerusalém por Nabucodonosor no ano de 586 a.C. Esse triste episódio começou, depois de acontecido em algum tempo, a ser recordado. E o povo que mostrava aflição com orações, jejuns e outras formas de lamento, de expressão de dor, agora estava junto às ruínas do templo destruído e celebrava determinadas cerimônias para pelo menos despertar a memória daquela grande tragédia e de alguma esperança que poderia ter trazida no decorrer do tempo. Então, sob a inspiração de Deus, aquele profeta entrega suas profecias ao povo e escreve 2 livros para a posteridade. O primeiro é conhecido como o Livro Profético de Jeremias e o segundo como as Lamentações do profeta Jeremias. No primeiro, Jeremias apresenta os fatos revelados por Deus, a análise precisa do Senhor do tempo e da história e as predições do que iria acontecer. Mas no segundo, o profeta, em seu lado mais humano, sofre e chora a dor decorrente dos fatos que ele conheceu porque Deus o revelou antecipadamente. E embora todos os profetas do Antigo Testamento, de uma forma ou de outra, em diferentes níveis, acabavam por se envolver naquilo que eles profetizavam para o povo, a experiência de Jeremias é única.
Porque ao mesmo tempo ele é o historiador e o jornalista que retrata os fatos revelados por Deus diante da situação iminente, e ao mesmo tempo ele é aquele que chora diante das câmeras, que molha o papel que ele escreve com as suas lágrimas. O nome do livro, Lamentações, usa uma expressão típica de choro coletivo por uma desgraça nacional. É muito mais intensa do que o choro individual por dores e sofrimentos mais pontuais e pessoais. Embora originalmente no hebraico não tenha caracteristicamente a autoria de Jeremias, quando o texto hebraico é traduzido para o grego na famosa versão do Septuaginta dos 70, é colocada uma nota que diz exatamente assim: sucedeu que quando Israel foi levado cativo e Jerusalém arrasada, Jeremias, chorando, se assentou e entoou estas lamentações sobre Jerusalém, dizendo. E aí nós temos 5 poemas que constituem o livro de Jeremias. Obviamente que eles não são apenas poemas de lamento. No meio deles há algum momento de total confiança que o Senhor haveria de reverter aquela sorte. Há momentos de cânticos de louvor, de ações de graças como esse que nós estamos vivendo e que nos inspiram, mesmo no meio de muitos lamentos que nós temos hoje no Brasil. Dessas quase 60 mil mortes ou mais, de muitas famílias enlutadas, de todas as consequências econômicas, sociais, políticas e sociais dessa pandemia, mesmo assim, entremear nas lamentações uma voz de esperança e um desejo de que um cenário melhor no segundo semestre se avizinhe para nós. O terceiro poema desses 5 que constituem o livro é exatamente aquele no qual se encontra o versículo que nós lemos e que poderia ser intitulado como a esperança de libertação por causa da misericórdia de Deus. Lá, como se fosse um divisor de águas, exatamente nesse versículo, aquele poema do capítulo 3 inteiro é dividido em 2 partes. Na primeira metade, o profeta relembra, na primeira pessoa do singular, a desgraça que se abatera sobre o povo. Ele lamenta dizendo: eu sou o homem que viu a aflição. Eu sou aquele que foi levantado por Deus, que Deus o fez andar em trevas e não na luz, e viu a dor do povo. Até que no verso 21 que nós lemos, ele supera o seu rosário de lamentações e toma uma atitude. Observe a assertividade de sua resolução. Ele diz: eu quero trazer. Era uma atitude tomada para superar a dor e o lamento. Observe que o profeta entende onde poderia começar o ponto de virada. Ele decide trazer à memória, uma decisão firme de escolher o que haveria de lembrar e de ver do passado numa perspectiva diferente que superasse o sofrimento e o lamento. Observe ainda que o conteúdo daquilo que ele queria dirigir a sua atenção e a sua memória é o que lhe poderia dar esperança. Eu quero trazer à memória o que me pode dar esperança. E aquilo que dava esperança para ele foi aquilo que nos próximos 44 versículos da segunda metade ele levantou como razões para ter esperança, e todas elas se relacionavam à misericórdia e ao caráter de Deus. Ele deixa de olhar para as circunstâncias que eram reais, que eram factuais, e que eram motivos mais do que justificados para o lamento, e olha para além das circunstâncias. Me faz lembrar um primeiro vídeo que eu dirigi como chanceler à comunidade mackenzista, baseada naquela expressão do salmista quando ele diz: levanta os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? E naquela ocasião eu falei sobre que em tempos de adversidade nós devemos manter os pés no chão, são os fatos, não devemos negar os fatos, mas ao mesmo tempo devemos ter a nossa fé acima dos montes para aquele que criou todas as coisas. Então nesse encontro de dor, de lamento, de sofrimento, com confiança, esperança e gratidão, as perguntas ao texto bíblico são semelhantes àquelas que nós fazemos hoje. De onde se alimenta a esperança? A esperança de alguém nessa estrada tortuosa que namora com o precipício do abismo todo o tempo. Como ter essa esperança diante de cenários que não estimulam qualquer expectativa otimista? Deixe-me desafiá-lo a pensar dessa maneira. Em primeiro lugar, essa esperança se alimentava na época de Jeremias e hoje também, e repousava no aprendizado que a dor e o sofrimento nos ensinam, e que é muito mais valioso do que as lições facilmente esquecidas nos tempos fáceis e venturosos. Veja que no verso 24 ele diz assim: que a minha porção é o Senhor,
diz a minha alma, portanto eu esperarei nele. Ele diz o verso 25, bom é o Senhor para aqueles que esperam por ele, para a alma que o busca. Bom é aguardar a salvação do Senhor, e isso em silêncio. Bom é para o homem suportar o jugo na sua mocidade. Assente-se solitário, fique em silêncio, porquanto esse jugo Deus pôs sobre ele. Põe a boca no pó, talvez ainda haja esperança. Perceba que o profeta só diz isso, porque no verso anterior, ele afirma que as misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos. E as misericórdias de Deus, junto com a sua fidelidade que não tem fim, são as grandes mestres dessa escola chamada vida, em que o sofrimento e a dor são os instrumentos pelos quais as lições mais preciosas da vida são aprendidas. Dois atributos são mencionados pelo profeta, a misericórdia e a fidelidade. Ambos são adjetivados como grande, como infinito. Significa que a misericórdia, que é aquilo que Deus nos dá, não porque merecemos, mas porque precisamos, é infinita. Ela se renova a cada manhã, quando depois de uma noite de sono inconsciente, abrimos os olhos para a consciência de um novo dia, cheio de riscos, mas também de desafios, e também principalmente de oportunidades e certezas. A principal delas é que viver é privilégio. Nós precisamos lembrar disso a cada manhã, antes de nos espreguiçarmos esticando o corpo adormecido, de pular da cama para tentar vencer a agenda, de escovar os dentes, tomar um banho antes de lembrarmos os próximos passos, de um dia já cheio, antes de sair correndo ao invés de parar, pensar, refletir, agradecer ao Criador e lhe dedicar confiantemente o dia que se tem pela frente. É preciso lembrar que se vive um dia a cada vez e sempre pela misericórdia de Deus. Porque podemos confiar que Deus não mudou de opinião enquanto dormíamos e resolveu então nos castigar pelo que merecemos, ao invés de continuar nos amando misericordiosamente, mesmo sem merecer. Aí é que entra esse segundo atributo de Deus, a fidelidade. Eu costumo entender a fidelidade como um conjunto de três palavras: a constância, a consistência e a congruência de Deus. Eu costumo entender que a fidelidade ensina-nos que na constância ele não muda a sua natureza. Na consistência ele não muda suas palavras e atitudes. E na congruência ele não muda em seus propósitos, que sempre serão convergentes para a sua glória e para o bem daqueles que o amam e que são chamados por ele segundo o seu propósito. Quando o céu fica escuro, não é bom saber que o choro pode durar a noite inteira, como diz o salmista, mas a alegria vem com o nascer em um novo dia? Pois é exatamente esta a ideia da esperança depois do lamento. Perceba também que essa esperança se alimenta e repousava nesta melhor das professoras, que é a dor, que nos ensinam nas melhores escolas, que são os episódios e os fatos da vida. Observe que, como eu li, ele reflete três verdades. Ele diz que é bom o Senhor para aqueles que o esperam, que é bom aguardar a salvação do Senhor e que é bom para o homem suportar as lutas da vida. O profeta havia aprendido com a dor da perda de tudo e de todos que a única herança permanente dele, este é o significado da palavra hebraica traduzida aqui por porção, é o próprio Deus. Algo semelhante ao que nos diz o Salmo 23, quando diz que o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ou na melhor tradução, o Senhor é meu pastor e de nada sentirei falta. Ou então no Salmo 118, quando ele diz que o Senhor está comigo, eu não temerei, que me poderá fazer o homem? E lá na frente, no verso, diz, melhor é buscar refúgio no Senhor do que confiar no homem. Melhor é buscar refúgio no Senhor do que confiar em príncipes. Quando se perde até a confiança nos homens, nos poderosos, na ciência humana, nos recursos financeiros, o que é que nos resta? Se não o desespero ou a esperança em Deus. Observe que essas três sequências nos ensinam a aprender e depender de Deus intensamente. Ele diz que bom é o Senhor para aqueles que o buscam de alma. Que essa atitude precisa ser confiante, mas ao mesmo tempo humilde e ensinável. Que é o significado da expressão aguardar a salvação do Senhor, e isso em silêncio.
E que quanto mais cedo esta lição for aprendida, por isso que ele diz que é bom para o homem suportar o jugo na sua mocidade, mais facilmente deixamos de ser autossuficientes, como a imaturidade da vida e a virilidade da vida nos faz parecer ser. Alguém já disse que quando paramos de aprender, nós morremos. Por isso que enquanto houver vida, haverá esperança pelo aprendizado das duras lições da vida. Mas enquanto se estiver vivo e não se quiser aprender, é possível que a pessoa mesmo viva esteja de fato morta. E se há uma lição, dentre as dezenas de lições preciosas que podemos aprender nesses tempos de pandemia, é que facilidade frequentemente gera flacidez. Que a necessidade e os desafios podem tirar o melhor e o pior de dentro de nós. E isso vai depender principalmente de quem é a nossa esperança e de qual é a disposição de aprender em meio à luta. Se tempo houvesse, eu gostaria de ir adiante no texto, mas eu vou parar por aqui. Eu teria mais a compartilhar, porque esse texto é riquíssimo. Mas agora eu quero voltar ao início dessa exposição. As novas expressões que aprendemos nesses tempos de pandemia. De certo modo, a história já vivida e a realidade que se está vivendo no presente acabam por moldar a linguagem e o significado das percepções que temos sobre a vida, sobre Deus, sobre as pessoas. Mas, por outro lado, o inverso é também verdade. A linguagem, os pensamentos, as atitudes, as motivações, os valores, os princípios têm o poder de mudar e moldar o futuro. E é de futuro que nós falamos ao lembrar de esperança. Um dia, individualmente, ou como instituição, ou até como sociedade, iremos lembrar o ano de 2020, como hoje lembramos a década perdida de 1980. Mas se considerarmos este ano também como um ano perdido, teremos perdido a oportunidade de aprender as lições e delas extrair esperança. E aí, quando se perde tudo, e se perde até a própria lição, então, de fato, o sujeito perdeu tudo. Mas hoje, eu convido você a fazer o mesmo que o profeta fez. Tomar uma atitude de trazer à memória o que lhe pode dar esperança. E como você, eu decido não fazer apenas isso como um ponto de inflexão para que a curva se inverta, mas como uma atitude para a vida toda, indicando que as coisas tendem a melhorar quando confiamos na misericórdia e na fidelidade de Deus. Eu decido fazer isso hoje, quando simbolicamente dobramos o ano ao meio, e ainda que a realidade tente nos convencer do contrário, eu faço isso e convido você a fazer isso comigo, porque Deus não muda. Ele permanece o Deus misericordioso e fiel que o profeta Jeremias nos apresentou nessa ocasião. Que Deus abençoe você com essa percepção da misericórdia e da fidelidade de Deus que transcende todas as circunstâncias. Que Deus nos abençoe. Obrigado, Senhor, porque vencemos este primeiro semestre no meio desta pandemia, onde os nossos professores, os nossos alunos tiveram que se adaptar a uma nova modalidade de aula. Tivemos todos que nos adaptar para poder cumprir, ó Pai, a meta de agirmos ativa e passivamente no processo de ensino e aprendizagem. Obrigado porque o Senhor tem guardado a família Mackenzista. Obrigado porque o Senhor tem suprido as nossas necessidades, as necessidades da nossa instituição. Com isso também queremos interceder pelo semestre novo que chega, Pai. Por isso estamos prestando culto a Ti, de gratidão, porque a Tua boa mão tem nos conduzido. A Tua boa mão tem nos levado a compreender o Teu propósito. Obrigado pela mensagem que acabamos de ouvir. Que ela, Pai, encontre morada nos nossos corações e nas nossas mentes, de forma que possamos viver para o louvor da Tua glória. Abençoe os nossos alunos, alunas, os nossos professores, professoras, os nossos colaboradores, a nossa alta direção. E também, Pai, abençoe os nossos conselhos. Faça-nos, ó Pai, obedientes a Ti. E em obediência a Ti, faz-nos, ó Pai, não apenas encerrar este culto que prestamos a Ti, mas vivermos para o louvor da Tua glória. Dirija os nossos passos. Eu oro assim no nome de Jesus. Amém. Recebei a bênção. Que o Senhor vos abençoe e vos guarde.
Que o Senhor faça resplandecer sobre vós o seu rosto e vos dê a paz. Que o amor, a graça e a consolação do Deus Pai, do Deus Filho e do Deus Espírito Santo esteja conosco, irmãos e irmãs, e conosco permaneça desde agora e para todo sempre. Amém. Que alegria ter você aqui conosco, participando desse culto de louvor e de gratidão ao nome do nosso Deus. Estamos agradecendo a Deus por um semestre que acabou e por esse novo semestre que se inicia. Desejamos a você muita bênção, muita direção, que apesar de todas estas lutas, possamos vencer mais esta etapa debaixo da direção, da orientação e da bênção de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Deus o abençoe. Amém.